Sinto muito agradecida, abençoada por poder fazer parte de tudo isso, né? Então, aí vocês conheceram um pouquinho da nossa terra, dos projetos, né, ligado à permacultura, esse sonho assim, comum de criar um vilarejo, uma ecovila, né, um vilarejo ecológico num lugar especial como esse, respeitando o meio ambiente, né, que é o mais importante. Esse sonho ainda está só no começo, né, que ainda é tudo bem roots aqui. E é muito importante manter, eu acho, essa natureza assim, selvagem, preservada no estado assim, primário, né, dela. Eu acho que é uma missão que cada um tem, assim, de preservar do jeito que pode o que está ao redor. Vivendo, claro, né, temos que viver, mas sempre com cuidado, né. Eu acho que isso é importante. Então tomara que tudo isso dê certo. Vamos ver. Por enquanto, estou curtindo esse lugar aqui, esse pôr do sol maravilhoso. Estou feliz de poder compartilhar isso com vocês. E espero que vocês gostaram dessa aventura aí. E vai ter mais filmagem, né? Acompanhando assim nas aventuras.